Oi pessoal, tudo bem? Sou Zé Marcos. Eu sou a Cristina. Zé, sempre que a gente pensa em bolsa de valores, a gente pensa no Ibovespa. Mas tem um outro índice de referência que é bem famosinho, né? Sim, esse outro índice, Cris, é o IBIX, ou o índice Brasil. E o povo também costuma chamá-lo de IBX. É tudo a mesma coisa, sempre a gente vai estar falando do mesmo índice, né, Cris? Qual que é o objetivo, então, do IBX ou do IBIX? O objetivo é medir o desempenho médio das principais ações e das ações mais negociadas na Bolsa de Valores, na Bovespa, Cris. Então tem dois tipos. A gente tem o IBX 100, né, que ele começou a ser calculado e divulgado para o mercado lá em 94, onde ele pega as 100 ações mais negociadas na Bolsa e faz uma média ponderada dessa cotação da carteira. Só que nosso mercado de capitais não é tão desenvolvido, não é tão grande, não é tão líquido como o mercado de capitais, por exemplo, americano. Então, para facilitar um pouco a composição da carteira e os cálculos, eles desenvolveram a partir de 97 o IBX50, que é a mesma coisa que o IBX100, só que ao invés de considerar 100 maiores e 100 ações mais negociadas em bolsa, eles pegaram só as 50 ações mais negociadas em bolsa. E o IBX50 acaba sendo mais usado do que o 100, então. Exatamente, pela maior facilidade para a gente replicar a carteira. E como é que eles escolhem? Quais ações vão para o índice? Perfeito, Cris. Uma boa pergunta. Na verdade, para compor o índice, a ação tem que estar sendo negociada na Bolsa de Valores e a empresa, obviamente, não pode estar em recuperação judicial e nem algum outro regime diferenciado de administração e de listagem. E também tem algumas regrinhas que tem que ser seguidas para fazer parte do IBX. Primeiramente, a empresa tem que estar entre as 100 ou 50, depende do índice que você for utilizar, ações mais negociadas em bolsa, isso é medido pelo índice de negociabilidade da Bovespa, certo? Então, nas últimas três carteiras, ela tem que estar ranqueada entre as 100 ou 50 maiores. E também, nesse período, ela tem que estar sendo negociada em 95% dos pregões, durante as três últimas carteiras. E, por fim, a cotação da ação não pode estar abaixo de R$1,00. É o que a gente chama de penny stock, então a ação não pode ser uma penny stock. E com que frequência eles revêm esse índice? Esse índice, a carteira, na verdade, a composição dela é refeita de 4 em 4 meses, seguindo o nosso calendário civil. Então de janeiro a abril a gente vai ter uma carteira, de maio a agosto a gente vai ter outra, e de setembro a dezembro a gente vai ter outra. E qual que é a ponderação? Todas têm o mesmo peso ou é uma ponderação diferenciada? Não, a ponderação da carteira ela é feita com base no free float, que é o volume de ações que são negociadas no mercado, que estão em circulações no mercado, não aquelas detidas pelos controladores, tá? Então não é uma média ponderada baseada então no free float. É importante dizer também qual que é a diferença do IBX para o Ibovespa. Hoje em dia a metodologia são semelhantes, mas a principal diferença consta na composição da carteira. Enquanto o Ibovespa vai ter lá dentro daquela carteira entre 50 a 60 ativos, no IBX, por exemplo, você pega o IBX 100, é muito mais amplo, né? Você tem 100 ações compondo o índice. É, mas o IBX 50 então é mais próximo do Ibovespa, né? Tende a se aproximar bastante do Ibovespa. Ah, legal, Zé. Acho que dá pra entender bem o que é IBRX, né? Porque serve. Então, se vocês gostaram, curte a gente aqui, segue nosso canal e até a próxima. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Até mais.